vamos dar início à cerimónia de assinatura do contrato de concessão para a instalação de uma unidade industrial da ISM Industry no Porto de Aveiro, presidida por Sua Excelência a Ministra do Mar. Senhora Ministra do Mar, para si vão as primeiras palavras para, em nome da APA e da comunidade portuária, manifestar a mais viva satisfação pela sua presença entre nós, que confere uma responsabilidade acrescida ao compromisso que aqui acabámos de formalizar com a Silva Matos Offshore. O dia-a-dia no Porto de Aveiro pauta-se pela busca constante de soluções logísticas adequadas às necessidades das empresas e à promoção da região em que está inserido. Alegramo-nos com os nossos sucessos e por isso destaco a coincidência da sua presença, Senhora Ministra, na semana em que foi ultrapassado o máximo histórico da movimentação de mercadorias no Porto de Aveiro, que datava de 2015. No que falta do ano em curso, continuaremos a elevar a fasquia com a ambição de, pela primeira vez, superar os 5 milhões de toneladas. Mas os sucessos passados não nos podem trazer descanso. E por isso aqui estamos a procurar novas cargas para o Porto e a impulsionar uma nova área de negócio, a ZALI, Zona de Atividades Logísticas e Industriais do Porto de Aveiro, garantindo a ocupação de 7 dos seus 84 hectares. Do percurso dos anos recentes, ressalto a melhoria do acesso marítimo, projetado para permitir ao Porto acolher navios de maior porte. Mas tal, de per si, não foi suficiente para promover o aumento de tráfego. Com a comunidade portuária lato sensu, procedemos ao redesenho dos processos que se identificaram como tendo maior sensibilidade. Melhoramos a oferta do Porto em aspectos muito concretos, a capacidade do trem de rebocadores e aumentámos a oferta de armazenagem coberta. Foram de natureza privada os investimentos realizados, o que nos reconfortou por ser um indicador claro de que estávamos alinhados com as necessidades do mercado. Esta dinâmica prossegue com o aumento da carga transportada e o alargamento do Interland, como o demonstra o comboio que 5 dias por semana transporta em cada viagem 900 toneladas de milho até Salamanca, ou as novas empresas que estão a construir instalações de tancagem para produtos químicos no terminal de granéis líquidos. Neste contrato com a Silva Matos Offshore, o Porto de Aveiro, desde os contactos iniciais, reteve que ou o projeto se concretizava na área de um porto ou não existiria jamais. Vimos uma oportunidade para criar riqueza em Portugal e para desenvolver conhecimento. Vimos esta iniciativa como algo que faz todo o sentido para a consolidação do cluster das energias renováveis e que, por isso,
se encontra alinhada com a estratégia para o aumento da competitividade portuária assumida pelo governo português. Para chegarmos ao dia de hoje, em que aconteceu a assinatura do contrato de concessão, foi percorrido um trajeto longo, e não o posso ocultar, difícil. Agradeço às equipas da APA e de A. Silva Matos pelo trabalho já desenvolvido. E não esqueço o acompanhamento próximo que a Sra. Ministra do Mar e os elementos do seu gabinete dispensaram a este dossiê. Termino realçando que o Porto de Aveiro vive um bom momento, com confiança no seu futuro, confiança que sai reforçada por este novo negócio e pelo impulso que confere ao desenvolvimento da Zali e do próprio Porto. Muito obrigado.